Gente, bom dia. Entre no meu canal e aprecie o que tem de melhor. São as minhas maravilhosas plantas. Olha que lindo. Aprecie também o canto da chuva. Maravilhoso. As minhas gloxinias cheias de botões. Algumas. Algumas até com os botões já abrindo, estão lindas, né? Olha como chove bastante.